Caramba, é, velho. Com todo respeito, que você não entendeu é que o Jax não é pai do M0NESY. Ele é o padrasto. O pai tá no nave. É, então, ele... Eu também sou dessa opinião aqui, aí, viu? True, eu também sou dessa opinião, velho. Cara, aí tu mandou, velho. Olha... Mano, eu consigo ver claramente o mundo onde se o Simple fosse o velho Vamp, num clutch contra M0NESY, ele levantaria: eu sou seu pai! Senta aí, M0NESY! Mano, vai ser muito treta, velho. Vai ser um negócio sinistro, velho.